Somos um espírito, vínculo da paz. Diferente de ser um espírito com E minúsculo, a palavra espírito, em Efésios 4, versos 3 e 4, tem o E maiúsculo, pois se refere ao Espírito Santo. Veja bem, se o Espírito Santo não estiver em nós, não podemos experimentar a unidade espiritual nem desenvolver o vínculo da paz.